Mano do céu! Você matou como, velho? Eu me matei! Conta mais. Você matou correndo? Acabou a estamina ali na hora que eu dei uma porrada pra colocar o bagulho na limpadora, velho. É. Mano, essa valeu, velho. Essa foi de Acabou do gênio, mesmo velho. jeito, cara. Mano, eu fui Eu morri, colocar mas o. que Eu não foi de gênio, velho. sabia Vou colocar o tirar bagulho. Colocar os bagulho gasta estamina, velho. Não creio, velho. Nossa, Não, velho. Era computer, Era dentes. timer? Não tinha, velho. Não, era não. Não tinha, né? Ué, não tinha? Não. Mano, deixa delivery, Merfou, dentes. velho. Não tinha? De novo? Não. Não. É o cara que pedindo pra aumentar o número de task. Aí eu tô botando. Não, você precisa botar o número de incidente que tem, velho. Tira só esse pressure aí, que não faz sentido nenhum, velho. Tirei pressure e scanner, velho. Vou até olhar o que é esse pressure. Não, scanner não, deixa scanner, pô. Não, scanner É é só. chato, pá. Deixa o scanner. Deixa scanner, eu só tiro pressão aí, velho. Pressão Agora é eu vou foda aprender demais. expressão aqui na TV. Agora tem um assassino, né? Agora tem. É um só. Cara, tem que ter livrezinho, velho. Pediu aí, velho. Tem arroz aqui no storage. Falei, falei. Calma, calma, meu pai. Filha da. Que isso? Não foi, não foi, não foi, não foi, não foi, não foi, não foi. Explodiu o bagulho aqui, velho. Explodiu o bagulho, caralho, é o Ariel. Falando, caralho, não fui eu, velho. É o Ariel. O Ariel chamou o Dennis lá pra. Matou ele, velho. Tá louco, viado. Não dá pra explodir aqui, velho. Ela mentiu errado. É o Ariel. É o Ariel, Ariel. Que isso, velho. É o Ariel? Ele tá escondidinho aqui, velho. Mano, foi muito de cuzão. Mano, eu virei a cabecinha, velho. Mas eu só vi minha tela brilhando com força, velho. 200. Vem aqui fazendo bagulho. Eu só vi o tiro e o anel rindo, velho. Eu vi o tiro e o anel rindo, meu pai. Eu olhei ali, o bagulho explodiu ali. O jogo é muito alto, velho. Ai. 200. Ai, nossa, da minha. Ai. Vem aqui, Zerão, fazer o sushi. Faltou só levantar a mãozinha aqui pra ele. Bota a velha aí. Ai, vai tomando com isso, foi muito engraçado, velho. Ô,